vicino per noi subito qui. Depois de uma permanência prolongada, a tela foi sair de casa e foi acender uma fogueira. Ele pegou os sapatos, as luvas e a roupa que estava usando. Os investigadores conseguem recuperar o prato no lar, a 40 quilômetros da cena do crime. Os modos do Grêmio.